Olha aí, galera, aproveitamos, fizemos um tanque aqui, uma cisterna para poder colher água da chuva, a grossura do concreto, ó. Isso aqui as vacas vão andar aqui em cima. As vacas vão, na verdade, sair aqui da ordem, né? Só que a gente aproveitou, botou um palmo de concreto, fez um tanque aí que é pra gente armazenar a água da chuva. Passar o verão todo bebendo água da chuva. Bora terminar? Vai terminar ou não vai? É só me enrolar? É só enrolar aí ou não? Isso é nojento. Ia me dando uma amarrada grande, ia pegando eu de surpresa. As vacas tudo atrás de sombra. É o bicho medonho à sombra, viu? Parando. Olha a diferença do touro G, parte suíço. Olha o G. Parte suíço está com a boca aberta aqui, ó, de cansada. Uma língua de fora. Tá vendo aí? Agora é animal medonho, viu? É um tourão. Quando engordar, vai ficar um bichão medonho. Bora, galera de Cabaceiras, Paraíba, amanhã eu tô aí, hein? Cabaceiras, todo mundo aí ligado que amanhã tem um vaqueiro vindo aí em Cabaceiras. Chama! Pegada aqui, que vai ser tudo coberto. Ordenha, vai ser ordenha lá do outro lado, vai ficar bom, viu? Eita, parece que o verãozão chegou, viu? Os pau tudo caindo na folha. Os bichos na sombra. Tudo procurando sombra. É o bicho que aumenta, já tem uma ruma de carneirinho já aqui, ó. Uma ruma de carneirinho já bom pro caba comer assado. Aumenta ligeiro demais. Galpãozão vai ficar grande, viu? Mais de 2.000 metros coberto aqui na fazenda. Dá mais de 2.000 metros coberto, onde vai ficar a ordenha. Os curral fazendo tudo de alvenaria, pra ficar pro resto da vida. Investindo no que a gente mais ama, né? Que é isso aqui, fazenda. Para vocês do Nordeste aí, ver se vocês sabem que pau é esse, ó. Que pau é esse? Vou dar uma dica. É bom demais para quem tá gripado. Bota a casca dele para cozinhar. E toma um banho, ou então fica respirando aquele aromazinho. Negócio, canto que tem muito bicho. Que tem bode, se você plantar e não cercar assim, ó, você nunca do mundo que vai ter umas plantas bonitas desse jeito, ó. Tem que plantar e cercar tudo bem cercadazinha. Os bezerros chegando pra comer ração. Aqui é verão e inverno, nós damos ração direto. Damos ração direto. Já estão lambendo sal. Bezerro tem uma semana de nascida já lambendo sal. Tá vendo aí como é importante o sal mineral?
Os bebezinhos. Os bebezinhos não estão comendo ração não. Nasceram esses dias, ó. Ó o soberano aí. Aqui as crias do soberano. Ó a cor. Da cor do pai. A mesma cor. Eita, as vacas apartadas. Olha aí como é que tá tudo cheio. Galera, aqui em casa é melancia demais. Todo dia tem melancia. E é porque nós comemos direto, ó. Isso daqui já tá maduro. Olha, galera, o cabra deixou umas rapaduras pra mim aqui, ó. Dessa rapadura aqui, ó. Ô, rapadura boa. Já comi, acho que um bocado ali. Ele deixou uma caixa, eu já comi já bem umas 10. E é porque ele fez só deixar, nem pediu pra me fazer vídeo nem nada. Mas eu tô fazendo aqui porque é boa mesmo, a gente tem que dizer a verdade, né? Pensa na rapadura já é boa. Pô, eu ganhei tanta coisa de presente que eu vim da fé disso agora, ó. Ganhei lá do Rubaiá. Olha aí, é coisa demais que eu ganho. Tô vendo agora aqui, ó. Olha o final de tarde aqui na Fazenda Viana, finalzinho de tarde. A lua já saiu. Ô, lua linda. Olha aí, os bichos pastando. Tá aqui Jupico, milagre deu um segundo. Pra onde eu vou atrás. Aí, galera, deixa eu mostrar pra vocês. Esses meus gansos, tá com mais de um ano que estão aqui, ó. Mais de um ano. Vieram da casa lá em cima, ficaram aqui e não volta mais, ó. Essas lagoas aqui, de frente à minha casa, ó. Aqui é onde eu solto os patos, os gansos. Bora!